Finalizada aqui a última carreira com o fio oral, agora nós vamos voltar a trabalhar na outra lateral. Então, aqui nessa outra lateral, eu vou fazer assim: eu vou dobrar duas florzinhas aqui ao meio, e um lado vai ser aqui. A frente da corujinha, o outro lado vai ser aqui a parte de trás. E vão ficar duas florzinhas aqui na lateral, ok? Eu vou começar trabalhando sempre aqui pela lateral. Começo fazendo duas laçadas na agulha, venho aqui. Aqui na lateral você tem um bloquinho do canto, outro bloquinho do canto, um bloquinho aqui no meio. Com três pontos, eu vou sempre aqui no ponto do meio, começar trabalhando a carreira pela lateral. Vou fazer aqui um ponto alto e vou fazer um ponto alto para cada ponto de base. Quando eu chego aqui para passar nessa passagem de um square pro outro, você tem aqui uma alcinha, que é aquela alça do canto. Então aqui eu também faço um ponto alto. E vou aqui na outra alcinha do outro canto, já entrando no outro square. E também faço um ponto alto. E no restante, você vai fazendo um ponto alto em cada ponto alto que tem na base. Então, vai ficando dessa forma. Eu vou fazer a mesma sequência aqui por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, vou fazendo aqui o último ponto alto e vou fechar com um ponto baixíssimo nesse primeiro ponto alto que iniciei. E você tem aqui um total de 44 pontos altos. Ficando assim. Agora eu vou fazer a próxima carreira também em pontos altos. Vou subir duas correntes, mas não vou contar essa corrente como base. Então, aqui nesse mesmo ponto de base, eu faço um ponto alto. Passo para o próximo ponto e faço um ponto alto. E vou fazendo um ponto alto. Para cada ponto que tem na base. Quando eu finalizar a carreira, eu finalizo com um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto alto que iniciei. Não finalizo na corrente, sim, no ponto alto. E você vai ter um total novamente de 44 pontos altos. Eu vou fazer oito carreiras de pontos altos. Então, nós já estamos na segunda carreira. Então, além dessas, eu faço mais seis carreiras. E volto trabalhando com você. Finalizada aqui a minha sequência de carreiras em pontos altos, nós trabalhamos oito carreiras, sempre com um ponto alto para cada ponto de base. Você tem aqui um total de 44 pontos altos na base, ok? Agora nós vamos fazer uma carreira em pontos baixos e já vamos criar. A alça que vamos pendurar aqui a nossa corujinha. Então, eu vou começar fazendo uma corrente e vou trabalhar dez pontos baixos, um em cada ponto de base. Então, fiz três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9 e 10. Fiz aqui os 10 pontos baixos. Agora eu vou fazer aqui uma alça com quatro correntes, 1 2 3 e 4. E vou saltar quatro pontos na base, 2 e 4. A partir do próximo ponto, eu prendo aqui com um ponto baixo, vai ficar uma alcinha aqui na parte de trás. A partir aqui desse ponto que nós prendemos a alça, eu vou trabalhar mais 21 pontos baixos, um em cada ponto de base. Então, como nós já tínhamos um, um aqui, você pode contar 22 pontos baixos. Até você chegar aqui na direção da alcinha, contornar esse pedaço aqui. Vão dar então 22 pontos baixos ao todo, um em cada ponto de baixo. Fez aqui os 22 pontos da alcinha, até aqui nessa outra parte aqui que vai ser a frente da nossa corujinha. Nós temos 22 pontos baixos agora. Eu vou trabalhar uma alça com 16 correntes. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Vou no próximo já ponto baixo. Próximo ponto que tenho na base e faço um ponto baixo. E aqui eu vou trabalhando agora um ponto baixo para cada ponto de base até nós finalizarmos agora a carreira. Fiz aqui o último ponto venho nesse primeiro ponto baixo e fechamos com um ponto baixíssimo. Então ficou dessa forma. Agora, nós vamos fazer mais uma carreira em pontos baixos. Eu faço uma corrente, um ponto baixo no mesmo ponto de base e faço um ponto baixo para cada ponto que tenho na base até eu chegar aqui na alcinha. Cheguei aqui na alça, dentro dela eu vou fazer seis pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco e seis, ficando assim. Passo agora para o próximo ponto de base. E vou fazer um ponto baixo para cada ponto de base até eu chegar aqui nessa alça grande, já chegando aqui nessa alça de grande aqui, a de 16 correntes, nessa alça aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo em cada uma das correntes. Então, vou pegar sempre aqui a alcinha de trás. E vou fazer um ponto baixíssimo. Fez aqui um ponto baixíssimo em cada uma das correntes. Agora você volta aqui para os pontos de base e em cada ponto baixo você faz um outro ponto baixo. Cheguei aqui no final da carreira. Eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Aqui no primeiro ponto baixo que iniciamos, eu vou cortar o fio, retiro a sobra da laçada, passo essa sobra aqui para a parte interna. Eu venho aqui, trago esse fio um pouquinho aqui para baixo, Divido ele em duas partes e arremato. Quando eu arrematar aqui esse primeiro, eu volto aqui por dentro. Você tem aqui também uma sobra do fio e vou arrematar esse aqui também. Com os dois fios arrematados, essa alcinha aqui vai ficar na frente, a alcinha maior. Quando você for pendurar a sua corujinha, você vai colocar dessa forma aqui e coloca na parede. Certo? Agora nós vamos fazer os olhos aqui da corujinha. Eu vou trabalhar com fio branco. Então trabalhando aqui com fio branco, eu vou fazer um círculo mágico. Conduzo o fio aqui por dentro. Vou trabalhar Três correntes, faço duas laçadas na agulha. Faço aqui um ponto alto duplo, duas laçadas. Outro ponto alto duplo. Eu não vou contar as três correntes como ponto alto duplo, fiz elas apenas para subir aqui. Quando eu finalizar a carreira, eu vou finalizar no primeiro ponto alto duplo. Eu vou fazer um total de 20 pontos altos duplos para formar aqui a primeira parte do olho. Fiz aqui os 20 pontos altos duplos, eu vou fechar aqui o círculo, venho no primeiro ponto alto duplo, não fecho na corrente, sim, no ponto alto duplo, e fecho aqui com um ponto baixíssimo. E você tem aqui a parte branca do olho, é bem simples. Vou cortar aqui. No mesmo ponto de base, eu vou passar essa sobra aqui para trás. Passei aqui para a parte de trás. Eu vou trazer essa sobra um pouquinho aqui pro meio. E vou amarrar uma na outra. Fazer apenas dois nozinhos que esse olho eu vou colar aqui no rosto da minha corujinha. Então, finalizou aqui o fio. Para fazer a parte central, eu vou usar um fio preto. Vou fazer aqui um círculo mágico. Eu sei que não dá para você ver o ponto, mas é bem simples. Vai passar aqui por dentro, vai subir duas correntes e vai trabalhar aqui 12 pontos altos. Fez os 12 pontos altos, depois você fecha com um ponto baixíssimo, igual fizemos aqui na primeira parte. Fiz então aqui a parte preta, eu tenho os dois fios aqui atrás. Vou colocar aqui, passar aqui por trás, só para colocar eles aqui na posição que eu quero. Coloco aqui atrás, aqui na frente, aqui por trás eu vou amarrar. Eu deixei o meu fio aqui um pouquinho curto, mas aí na sua casa você deixa um pouquinho maior para você poder amarrar. Fiz aqui os dois nós, aqui eu vou cortar a sobra, e depois eu vou colar aqui o olho. Eu vou colocar aqui. Essa carreira de pontos altos vai ficar aqui me dando a posição do olho. Organizo aqui direitinho o olho. Vou deixar aqui dois pontos de distância entre eles. Vai ficar dessa forma. Vou colocar aqui assim, posicionei direitinho aqui. Olho aqui, as minhas florzinhas tá na posição correta. Aqui esse olho eu vou colar. Vou usar aqui a cola jeans da Acrilex. Aí na sua casa você usa a cola de tecido que você tenha, ou você também pode costurar. Eu vou colar aqui primeiro a parte branca. Faço cola aqui também pela parte preta. Nesse aqui eu faço a mesma coisa. Então, vou deixar o olhinho aqui colando e agora vou fazer o bico aqui da nossa corujinha. Para fazer aqui o bico da corujinha, eu vou trabalhar com uma sobra aqui de amarelo mesclado. Eu vou fazer aqui um círculo mágico, conduzo o fio aqui por dentro. Vou fazer quatro correntes: uma, duas, três, quatro. Duas laçadas, volto na base, faço um ponto alto duplo. Duas laçadas, volto na base, faço o segundo ponto alto duplo. Duas laçadas, volto na base e faço. O terceiro ponto alto duplo agora faço novamente quatro correntes: uma, duas, três, quatro. Volto na base e prendo com um ponto baixíssimo. E aqui eu vou puxar aqui a sobra do círculo, vou cortar o fio. Retiro aqui a sobra da laçada. Eu vou passar essa sobra aqui, que finalizei aqui, nesse espacinho aqui do círculo. Passo a minha agulha aqui. Pego a sobra, passo aqui por dentro. Puxo aqui o fio. E você tem aqui o bico da corujinha pronto. Aqui, essas sobras. Eu vou trazê-las aqui um pouquinho aqui pro meio, pego uma, passo aqui, pego a outra, passo em um pontinho lateral, trazendo mais aqui ao meio, volto aqui na frente, puxo de volta aqui os pontos para não repuxar, nem aqui essa pontinha. E aqui eu faço a sequência dos nós. Vou fazer apenas dois nozinhos, porque eu vou colar, tendo cuidado de não repuxar o ponto. Arrumo aqui de volta, e vou colar. Aqui abaixo dos olhinhos. Vai ficar assim. Organizo aqui os pontos. E agora é só você colar aqui. Com o bico aqui da corujinha também, já aqui posicionado, já colei o meu. Agora, antes de colocar o penacho, eu vou colocar a garrafa PET. Essa garrafa PET que eu vou colocar é uma dessas garrafas de refrigerante 2 de litros. Eu cortei aqui o centro da garrafa, no meu aqui deu 16 centímetros. Eu vou colocar a garrafa de acordo que ela fique aqui nessa parte de baixo. Então, eu vou passar ela aqui pelo roxinho da nossa coruja, você vai colocar aqui por dentro, coloca sua mão aqui por dentro e puxa ela lá para o fundo, vai ficar um pouquinho apertada, é assim mesmo, depois você vai conseguindo colocar ela aqui por dentro, vai virando aqui e vai passando ela, Posicionou a garrafa pet, ela tá aqui, pegando aqui no meio do meu square. Descer um pouquinho mais. E essa parte aqui do roxinho vai ficar reta. Agora, eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar aqui as sobras, eu cortei aqui. Uma sobra de cada um dos fios que fiz aqui na base da corujinha. Cortei aqui cerca de 20 centímetros, aqui de fio, 20 centímetros. Eu vou pegar aqui os seis fios, pego uma agulha de crochê mais grossa, Vou aqui na ponta, vou deixar três pontos aqui, fazer assim, passo aqui a minha agulha em uma lateral, passo aqui na outra. Então, no final, ficaram um, dois, três, quatro, cinco pontos, sobrando aqui. Dobro aqui os fios, coloco eles aqui na agulha e puxo. Passou aqui, passaram três fios, três ficaram para trás. Passo novamente a agulha aqui no mesmo espaço e puxo aqui também esses que ficaram para trás. Eu vou acertar eles aqui, coloco o dedo aqui para eles se acertarem. Fiquei com a laçada aqui na frente e a ponta aqui para trás. Agora eu passo essa ponta por aqui e puxo eles aqui, formando aqui um penacho, formando assim a orelhinha aqui da nossa corujinha. Fez isso aqui. Você vai acertar aqui as pontas. Então, vai ficar dessa forma. Vai vir aqui na outra lateral e vai fazer da mesma forma. Coloca aqui os fios, dobram eles aqui ao meio. Pega a agulha aqui, deixo aqui uns três pontos de distância, que dá ponta. Por isso que você tinha que colocar a garrafa pet antes, porque senão depois fica difícil para passar a garrafa. Puxa os fios, dessa vez vieram todos, e vou passar a sobra. Aqui por dentro da laçada. Agora você vai puxar aqui os fios. O que ficar afogado, você sobra, puxa aqui pelas duas pontas. Acertou tudo? Venho aqui e corto essa aqui é a última parte da nossa corujinha, e nós temos aqui a nossa coruja já finalizada. Ficou assim: essa alcinha você vai passar aqui por dentro para fechar na hora que você colocar as sacolinhas. Você coloca aqui por dentro, aqui por cima e vai tirando as sacolinhas aqui por baixo. Fica realmente uma peça bem linda, muito útil e decorativa aí para sua cozinha. Certinho, meninas? Espero que vocês tenham gostado. Antes de finalizarmos, eu quero convidar você mais uma vez para se inscrever em nosso canal. Clique no sininho das notificações para que você fique sempre por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui e também nos ajude a divulgar o nosso trabalho curtindo as nossas videoaulas e compartilhando em suas redes sociais. O apoio de vocês é muito importante para que sempre tenhamos novidades por aqui, certinho? Então, nos vemos nas nossas próximas videoaulas. Beijinhos e até mais.